Governo Bronca 24 horas de hoje. Criança de 13 anos baleada enquanto brincava no Morro da Conceição, no Recife. Adolescente é morta em Serra Talhada, no Sertão. Jovem de 15 anos espancado com golpes de facão em Abreu e Lima. Assalto filmado em Santa Cruz do Capibaribe, no Agreste. Homem preso com R$37 mil no Vasco da Gama. Pacientes denunciam a situação de banheiro do Hospital Getúlio Vargas. Abandono da Praça Maciel Pinheiro. Buracos provocam acidentes em Avenida de Prazeres, Jaboatão. Você vai ver também novo enxame de abelhas identificado em Petrolina, no Sertão. E o casal de instrutores que caiu de uma cachoeira com 60 metros de altura. Agora, no Bronca 24 horas. Cheguei! Muito bom dia para você que a partir de agora acompanha o nosso Bronca 24 horas. Dê licença! Para entrar na sua casa com as principais notícias do dia. E prenda os cachorros, que eu tô entrando. Eu já começo com uma daquelas notícias, infelizmente, envolvendo criança, né? Um garoto de apenas 13 anos de idade, atingido com um tiro enquanto brincava no Morro da Conceição, no Recife. Foi a reportagem no ar.